Salve torcida do São Paulo, inscreva-se no nosso canal e ative o sininho das notificações para ficar por dentro das últimas notícias que trazemos para você. Saiu agora. Veja a escalação e titulares. Últimas notícias do São Paulo. Os titulares do São Paulo iniciaram a preparação, nesta segunda-feira, para enfrentar o Flamengo, na quarta, às 9h45 da noite, pelo jogo de volta da semifinal da Copa do Brasil. Os principais jogadores do elenco iniciaram o confronto do último domingo, contra o Corinthians, pelo Brasileirão, no banco de reservas. Reinaldo, Patrick, Caleri, Luciano e Pablo Maia foram os únicos que devem começar na quarta a entrarem no segundo tempo. Os cinco, juntamente com os demais companheiros que atuaram menos no clássico, realizaram um trabalho de 11 contra 11 em um dos gramados do CT da Barra Funda com o complemento de jogadores do Sub-20. Antes de continuar o nosso vídeo, peço que deixe o seu like para ficar por dentro de tudo o que acontece no Tricolor Muito. Obrigado! A baixa para o jogo de quarta é Gabriel Neves. O volante tem uma lesão no joelho direito e segue a recuperação no Refis. Felipe Alves, Marcos Guilherme, Nahuel Bustos e Nahuel Ferraresi não estão inscritos na Copa do Brasil e também são ausências. O zagueiro Arboleda e o meia-atacante Nicão realizaram atividades no campo sob o comando da fisioterapia e ainda não reúnem condições de jogo. Desta maneira, um provável São Paulo para a semifinal da Copa do Brasil tem: Jandrey, Igor Vinícius, Diego Costa, Léo e Reinaldo, Pablo Maia, Rodrigo Nestor, Alisson e Patrick, Luciano e Caleri. Após perder por 3 a 1 no jogo de ida, no Morumbi, o tricolor precisa vencer por 2 gols de diferença para ir aos pênaltis e por mais de 2 para avançar à final de forma direta. A equipe ainda treina na manhã de terça-feira antes de viajar para o Rio de Janeiro, no período da tarde. E aí, torcedor do tricolor, sua opinião é muito importante, o que você acha disso? Coloque a sua opinião aí nos comentários, é muito importante para o clube. Já já trago mais uma notícias do São Paulo para você.